Renata, quem gosta de carne sabe apreciar um bom churrasco. Macio, saboroso, suculento. Daqueles que só de falar dá uma vontade enorme de comer. Nem me fala, Celso. É uma delícia. E é de olho nesse paladar que muitos pecuaristas brasileiros estão aumentando a produção de carnes certificadas. Isso mesmo. E essa certificação exige um monitoramento em todo o processo de produção, desde o nascimento dos terneiros até os pontos de venda. Esse é o trabalho pioneiro do programa Carne Pampa, da raça Hereford e seus cruzamentos, que tem na CNA uma parceria importante no processo de certificação. A repórter Bárbara Siviero foi até Santa Catarina e mostra pra gente como é feito esse trabalho. Na gôndola do varejista, este selo é um diferencial. Ele atesta que o produto passou pelo processo de certificação, garantindo qualidade e segurança ao consumidor. No começo a gente não trabalhava com raças específicas. Depois que a gente começou a trabalhar com Hereford, houve um crescimento de aproximadamente 20% na procura de peças, né? A peça hoje em vácuo, ela é uma peça de extrema garantia, de extrema confiabilidade para o cliente, né? Por conta de todo o processo produtivo. E quando você demonstra uma chancela e explica para o cliente a qualidade com que ele está sendo submetido e os padrões rigorosos para se ter essa chancela de gado, aí ele embarca e compra. É uma carne muito saborosa, macia, muito fácil de trabalhar, uma carne que assa muito rápido, aí a qualidade dela é muito boa, né? Esta é a carne certificada Hereford. O processo de certificação começa muito antes dela chegar ao mercado. E o primeiro passo é aqui, na fazenda. Os cuidados vêm desde a gestação. A gente tem que entender que quando a gente emprenha uma vaca, essa vaca vai demorar 9 meses para parir. O terneiro nasce, ele fica mais 7 meses sendo amamentado pela mãe. Depois que ele é desmamado, ele fica em torno de 1 ano até 1 ano e meio sendo engordado para poder produzir essa carne de excelência. Então, olha, na mão do produtor nós estamos falando em 4 anos. E às vezes um churrasco é 15 minutos. Nesta fazenda, em Lages, Santa Catarina, Edson cria gado a pasto e investe em genética. De 170 nascidos, 25% serão reprodutores. Os outros são castrados e abatidos entre 18 e 24 meses, com rendimento de carcaça de 19 a 20 arrobas. Em outra propriedade, em Taió, também no estado catarinense, a criação é focada na certificação. A diferença é que o gado é confinado e ele também recebe o brinco do programa Carne Pampa. O Eduardo, que é o proprietário do frigorífico, comprou 900 terneiros nessa temporada. Então a gente vai brincando aos poucos. Os terneiros vão vindo para a mangueira, a gente vai certificando aos poucos e vai jogando para o confinamento, que daí eles ficam mais 120 dias e depois vão para o abate. É no mesmo local que fica o frigorífico. O processo de acreditação é realizado anualmente pela Confederação da Agricultura e Pecuária do Brasil, CNA. A gente faz o processo de acreditação, né? Então a gente vem até o frigorífico para verificar na prática se o que está escrito no memorial descritivo está sendo aplicado na prática ou se há necessidade de algum ajuste, de uma revisão de memorial descritivo, para que a gente possa, então, dar transparência tanto para os órgãos governamentais como o Ministério da Agricultura, que tem a competência de auditoria, né, de todos os elos da cadeia produtiva, como transparência para o consumidor, para o atacado, para o varejo. Nos currais, os animais permanecem em jejum e dieta hídrica, conforme legislação vigente, antes de serem encaminhados ao abate. A partir daqui começa mais um processo cuidadoso. É lá naquela porta, na sala de abate, que um técnico certificador vai confirmar o padrão racial do bovino, a idade do animal pela dentição, o sexo e a cobertura de gordura. Só depois de passar por todos estes critérios é que a carcaça poderá ser certificada. Eu olho tudo, eu olho desde acabamento de gordura do lombo até a maminha. Se não tem acabamento, a gente classifica o boi. É de 3 a 5 de gordura. Eles acompanham desde o recebimento desses animais no frigorífico, acompanham a chegada desses animais nos currais,
processo de abate, resfriamento de carcaça e desossa destes produtos certificados até a expedição dos cortes junto, né, embalados junto com o selo de certificação carne certificada Hereford. E isso dá garantia ao consumidor. No abate, o animal recebe 4 carimbos: traseira, dianteira, costela e lombo. A análise da carcaça gera bonificação ao produtor de até 10% sobre a arroba. Lucro também para o frigorífico e o varejista, que comercializa um produto diferenciado. Olha, para o frigorífico Elgoli, trabalhar com carne certificada, no caso o Hereford, a gente conseguiu aumentar em torno de 10 a 15% o nosso volume de abate. A gente conseguiu, junto com esses cortes certificados, levar também, além de aumentar o mix de produtos, os outros cortes tradicionais que a empresa tem, que são cortes de churrascos e cortes tradicionais normais, né? Hoje, o programa Carne Pampa existe em Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Paraná e São Paulo. Em 2019, pode ser ampliado para Mato Grosso do Sul, Minas Gerais e Goiás. A ideia é avançar com a produção de carnes especiais no país, assegurando maior rentabilidade ao produtor rural e garantia de qualidade ao consumidor.